压力肯定是有的，但是还是要尽自己最大的努力把这个压力化为动力，你去赢得这场比赛。Já assistiu algumas últimas lutas dela, né? Que ela é muito agressiva, ela gosta de trocar em cima. 因为对于我来讲，巴西人都是蛮强的，尤其是他的柔术，所以我可能在加强站立的时候，地面我也是更要努力的去加强。Sim, a gente está treinando assim, eu estou treinando bastante a parte de cima e o chão também. A técnica que a gente tem é trocar em cima para o chão. Respeito muito a minha adversária, estou indo atrás dessa vitória e vou ter assim, se Deus quiser, trazer essa vitória para o Brasil. Treinando bastante, estou confiante, estou ansiosa. Eu vou defender minha honra, defender minha medalha. Eu também quero dizer para o meu adversário.想从我这里拿走我的金腰带，不可能。比赛，我一定会拿下。